meus queridos, bem-vindos a mais um vídeo. Logo de começo, deixa seu like aí, tá? Pelo meu estilo novo, bonito, legal. Enfim, deixa seu like aí, tá? Se inscreve, é nóis, tamo junto. Daqui a pouco o Mano Lipão vai colar, eu convidei ele pra colar aqui comigo. Deixa eu entrar aqui. Tem tempo eu não entro aqui, tá bom? Tem muito tempo, tem coisa de semanas, então eu preciso falar umas coisinhas. Porque eu convidei o Mano Lipão para me ajudar a fazer uma farm de pão. Faz sentido, né? A farm de trigo, na real. Porque o trigo a gente faz pão. Comida, preciso de comida, tô sem comida, pelo amor de Deus, viu? Por isso que a gente precisa de pão, mano. Porque a gente tá sem comida. Enfim, chamei o Lipão pra me ajudar na farm de pão. Daqui a pouco ele vai colar aí. Então logo de começo, deixa seu like, tá? A meta pra esse vídeo aqui é de 1.500 likes, vocês já sabem. Deixa seu like, se inscreve, tá bom? Que eu tô na caminhada dos 100 mil inscritos. E eu tenho fé em Deus que esse ano a gente chega, ok? Então, se inscreve aí, tá bom? É esse botãozinho vermelho que tá aparecendo aqui. Na real, não é esse, tá? É o que tá embaixo aí do vídeo aí. Você clica nele e se inscreve aqui no canal, beleza? Então, vamos lá adiantar algumas coisas. Eu vou farmar umas paradinhas aqui pra eu poder já adiantar o processo, pra não enrolar muito. Eu preciso pegar pão aqui, velho. Deixa eu ver se eu acho uma comida aqui rapidinho. Tem bacalhau assado aqui, mano. Eu não vi, velho. Eita, como é que vem? Meu Deus do céu, o XP vem como? Boladão aí, você libera pras coisas e cai lá no fundo. Vim aqui pra tomar um XP que eu acabei morrendo de bobeira, tomei uma queda ali, fi. Enfim, será que eu consigo acertar essa piscina ali? Eu não sei, né? Vou tentar. Ui! A sorte não está do nosso lado, né, meus queridos? Deixa essa aqui pra mostrar que nós é perigoso. Bota aqui assim, ó. Pronto, ninguém mexe com nós aqui. Aqui é a farm de mobs, mano. Farm de bicho doido, doido. Pode vir, gente, que eu estou fervendo. Estou fervendo. Eu acho que já tá bom, né, mano? Outra caída vai cair toda lá, ó. Enfim, tudo ok. Depois eu tenho que fazer um sistema que vai pegar essas coisas aqui com um trilho. Passar aqui. Aqui vai sair uma... Isso é tipo um túnel muito louco para as coisas irem lá pra casa. É igual a Dorongole lá. Na real, deixa eu até dar uma olhada lá na farm, como é que tá? Deixa aqui virado. Vamos lá na farm de ferro agora. Ok, agora a gente faz o que com esse carro? A gente manda ele lá pra casa. Ok, vamos lá pra casa agora ver eles aziando. O carro já foi, será? Eu acho que já deve estar chegando lá já. Olha ele lá. Olha ele indo embora. Enfim, já deve estar lá no baú, lá já esvaziando os baús muito louco. Acho que vai chegar o ferro primeiro, não é mesmo? É, o ferro tá chegando, ó. Já tá lá em cima já, colocando as coisas no baú. Agora eu vou correr atrás das paradas que eu tenho que fazer, beleza? Que é o sistema de redstone. Eu vou precisar de redstone. Vou precisar de pistão. Pistão não tenho aqui. Deixa eu ver. Eu acho que pistão não tenho aqui não, manos. Então, vamos fazer uns pistãozinhos. Precisamos fazer repetidor também. Também vamos precisar de funil e alavanca. A alavanca a gente já tem duas aqui. Então eu vou fazer um baú rapidão com algumas coisas aleatórias que eu preciso, beleza? A gente faz aqui um baúzinho. Deixa aqui esse baú aqui, mano. Ah, é o baú das comidas, velho. Onde é que tá, mano? Nossa, tem um baú das comidas que eu não sabia, velho. Mas enfim, aqui. Deixa esse baú aqui, a gente vai colocar as coisas que a gente precisa. Isso aqui, vou precisar de pedra pra fazer pistão. Vou precisar de redstone. Cadê redstone? Redstone. Vou pegar bastante já. Vou precisar de ferro também, que ferro vai fazer funil. Ah, deixa, inclusive, deixa eu mandar o carrinho de volta lá pra coisa. Deixa eu ver se vai passar reto aqui. Foi embora. Enfim. Ah, vamos precisar de terra, manos. Terra. Será que tem bastante terra? Tem bastante terra. Ainda bem que eu guardo isso aqui. Vamos precisar de terra. Deixa eu pegar um caminho desse aqui pra fazer uma enxada. Que a gente vai precisar de uma enxada. Uma enxada só, né? A gente já faz aqui a enxadinha aqui de ferro. GG easy. E a gente já guarda o gravetinho de volta aqui. Vamos levar aqui umas madeiras pra gente poder decorar. Pegar aqui, ó. Não tem pedra lisa aqui, mas deve ter lá na fornalha. E o que que a gente faz? Pega aqui, ó. Preciso fazer um sistema que pega as coisas daqui e leva pros baús. Porque tá complicado. A gente pega essas pedras aqui porque a gente precisa delas. Falando em pedra, tem uns ferrinhos aqui. Deixa eu pegar esses ferrinhos que tem aqui. Depois eu vou definir esse baú pra outra coisa, mano. Ferro vai ser inútil no momento. A gente pega esses ferros aqui. Deixa eu ver se tem carvão. Não tem carvão, mas a gente faz isso aqui. A gente lança aqui os ferros e manda derreter. Aqui
e manda pra casa. Eu defini aqui as coisas, deixar as coisas aqui separadinhas. Quando limpou o via, a gente já tem tudo separado aqui pra poder levar pra fazer a farm. Então, mano, já é só pra adiantar, vambora já lançar aqui o pistãozinho. Fazer bastante já, porque aí a gente já tem aqui na reserva qualquer coisa que precisar depois. Ah, deixa eu pegar aqui também o coisa de redstone, cadê? É repetidor, tem quatro aqui, mas eu faço mais. Tem uns funil aqui que sobrou, posso fazer funil também. Enfim, eu vou deixar aqui separado aqui, deixa eu ver aqui. Na real, deixa eu fazer mais funil. Já fiz bastante aqui. A gente já faz aqui, ó. Ah, eu acho que é muito. 6 funis? 7. 8 funis. 8 funis tá bom, não tá? Eu acho que sim. Enfim, vamos lá. Ok, 8 funis. Agora vamos fazer repetidor de redstone. Precisamos da redstone e precisamos desse stickzinho aqui. Vem cá, stickzinho, precisamos de você, meu querido. Pra fazer tocha, fazer bastante, que se sobrar, a gente usa depois. Então faz mais tocha aqui. 18, tá bom. Não tem problema sobrar não, porque aí a gente pode usar depois se precisar, ok? Não precisa mais nada. Eu vou fazer mais uma enxada, que talvez o Lipão me ajude a fazer umas coisas, né, mano? Pra poder capinar o negócio lá, né, velho? Fazer mais uma enxada pra ele aqui. Eu vou deixar tudo no jeito pra ele aqui também. Vou fazer um baúzinho aqui na real pra ele. Bom, o Hugo deslogou aquela vez sem me devolver as coisas. Então estamos sem as coisas do Lipão. Vambora fazer tudo de ferro pra ele aqui, ó. Vou fazer uma espada pra ele. Vamos fazer aqui uma picareta pra ele. Uma pazinha pra ele também. Machado, exatamente. Um machado, mano. Enfim, no momento é isso. Então aqui a gente vai deixar as coisas que o Lipão vai usar. Presente pro Lipão. Vou até deixar uma plaquinha pra ele aqui, porque eu sou bonzinho. Enfim, deixa eu guardar as coisas aqui que não vou usar mais. Tipo, stick, eu não vou querer mais. Essa plaquinha aqui também não vou usar. Ah, mano, tem uma coisa que eu esqueci, velho. A gente tem que ir atrás de slime. Eu sei que tem um pântano por ali. Vamos esperar ficar de noite, a gente vai atrás dele pra poder matar ele, né? Mátalo, mátalo. Deixa eu pegar aqui, ó, bacalhau cru, um franguinho assado que eu achei aqui, né? Vou levar essa maçã também, talvez eu use ela. E vambora lá atrás de slime, tem uns negócios de slime ali. Agora é só esperar um slimezinho aqui, né, mano? Spawnar, a gente pega ele, passa lá, peixeira. Tem um jeito de saber como é que os slimes spawnam, mas eu não lembro, velho. Depois eu pesquiso. Bora lá, hein, clã. Tá ficando de noite. Tava aqui esperando ficar de noite. Agora é só esperar pra ver se vai spawnar algum slime por aqui, hein. Oh, a mira tá cavala, moleque. Olha lá, como é que vem. Errei. Errei. Aê, acertei. Enfim, mano, não acho nenhum slime por aqui. Vou ter que dar um rolê por aí, velho. Achei! Tem ali. Acabei de ver. Nem ferrando. Vem cá, bichão. Ah, moleque! Vem pro papai, vem. Pequenininhas. Vem pro papai. Isso aqui acabou, hein. Tem que spawnar mais um aí. Vou spawnar mais um. E GG, eu acho que aquilo ali é um, né, não? Não sei, mano. Tá, tem um verde. Ah, é cana. Ah, caraca, achei que era um, velho. Sai, esqueleto. Mano, se eu levar uma flechada, eu morro, velho. Mano, que desespero, velho. Caraca, que desespero, mano. O esqueleto quase me matou, mano. Acabei acertando com a flecha, ele separou. Sai. Esqueleto é muito apelão, mano. É muito OP os esqueletos, velho. Dropa aí. Caraca, ainda bem que o pai é bom de mira, hein, mano. Meu Deus, velho. Cadê? Tinha um que correu pra cá. Safado. Sai, esqueleto. Você também é bom de mira, esqueleto. Que desespero, hein, mano. Vou voltar pra casa. 23 slime tá ótimo, meus queridos. Bora lá. Último item. A gente aqui, ó. Último item da lista de coisas. Ó. Ah, vai dar bom, pô. A gente já junta aqui já? Vou juntar o slime com o pistão. E GG, eu acho que dá pra fazer aqui mesmo, ó. Faz tudo aqui já, ó. Ah, moleque! Sobrou 7 slimezinhos. Já junta esses itens aqui.
pra, né, adiantar o processo. Enfim, meus queridos, vou esperar o Lipão aqui estar disponível, que já tá na hora que eu marquei com ele. E, mano, o negócio é o seguinte, já estamos aqui de volta, olha ele aqui, coisa olha boa. Olha só, você gosta dessa minha skin, né, Igor? Você gosta, né? Ah, essa skin é muito maravilhosa. Manos, é o seguinte, tudo. Como eu já falei, a gente vai fazer uma farm de pão muito louca. E quem melhor pra fazer uma farm de pão? O Lipão. Falou em pão, mano, a galera já pensa em mim mesmo, né? Aqui, ó, Igor. Lipão. A gente vai fazer a farm de pão. Mano, já separei aqui os negócios pra você. Tem aqui, ó, presente para o Lipão. O quê? Você vai dar um presente, mano? Ah, é só as ferramentas de trabalho aí, porque você é nosso escravo hoje. Boa. Pô, eu gostei disso daqui. Isso aqui você colou no meu vídeo, né? Você viu lá eu e o Mutano fazendo isso daqui. É igual a da Mototrap lá. Eu fiz um separador de item na Mototrap também. Eu colei lá do vídeo de vocês, aquela parada lá. Boa. Isso aqui é. Boa, sim, ó. Já tô com a enxada aqui, tô com um graveto. Eu preciso de comida, Igor. Você tem comida aí, velho? Mano, tem aqui, ó. A gente lança na fornalha automática também, muito louca. Deixa eu pegar aqui pra você. Boa. É porque eu não tenho... Beterraba? Tem beterraba, que massa. É, porque você é de... Que dropou aí. Eu botei na fornalha lá. Momento. Deixa rodando lá, a gente já pega lá pra você. É um peixe que eu coloquei lá. Aqui, deixa eu quebrar esse baú aqui pra gente pegar essa trancalhada. Boa, beleza. Boa. Tem um sisteminha aqui que você pega todas as tranqueiras e joga no baú. É, tem aqui, só que o celular é... Você tem um negócio lá, eu tenho um trilho aqui porque é mais... Eu não tenho encantamento toque suave. Entendi. Não dá pra pegar gelo, então bota as tranqueiras tudo aqui mesmo. Caraca, tá muito hardcore, hein, mano. Tá hardcore, fi. Aqui, os peixes assados aqui, ó. Tô deixando os peixes assados aqui, ó. Ó, salmão assado. Boa. Mas tem uns ferros aqui já pegar aqui logo. Vambora lá adiantar lá, então. Aí você tá aqui hoje, mano. Só enche a barriga mesmo é pão, né, velho? É pão, enche a barriga. Por isso mesmo que você tá aqui, meu querido. Eu não sei fazer farm de pão, então. Vamos fazer uma farm de trigo muito louca. Ah, é, trigo depois a gente pega. Esqueci de pegar trigo, mano. Mano, vambora fazer aqui. Ah, eu queria fazer aqui nessa aqui, ó. Eu ia fazer nessa montanha aqui. Eu quero fazer acima da casa, que aí fica mais fácil de mandar as coisas lá pra casa. Mas a gente pode fazer nessa montanha aqui, ó. Então bora pra lá, então, rapidão. Só quebrar isso aqui pra deixar reto. E a gente faz o sistema aqui. Vamos quebrar esses bolos aqui, mano? É, mano, isso aqui parece bolo, né? Verdade. Parece bolo, mano. O que você já fez aqui no teu mundo, Igor? Fala pra mim. Mano, eu fiz aquela mob trap que a gente fez. Aquela mob trap. Depois eu dei uma reformada lá, deixei tudo bonitinho. Fiz um separador de itens colando lá do vídeo de vocês lá. O separador de itens. Uhum. E depois uma farm de ferro. O que mais? Uma farm de ferro. No Nether eu não fiz nada ainda, eu tô planejando fazer ainda. E essa casa aqui, só isso por enquanto. Boa. Não, tem bastante coisa, mano. Eu gostei do teu mundo aqui. Tô aprendendo, cara. E aí? Oi? O Mutano aí. Fala, tu que eu tô cansado. Ai, meu Deus do céu. Fala tu, Mutano. Fala, tu que eu tô cansado. Fala tu, Mutano. Fala tu que nós tá cansado. Oi? Oi? Ai, fala, tu que eu tô cansado. Mano, essa voz de galinha. Vai terminar logo isso daí? Essa voz de galinha aí, mano. Ei, vai terminar logo? Vai o quê? Vai terminar logo? Terminar logo? É, vai terminar logo? Terminar o quê? Vídeo? Ah, terminar o vídeo? Fala tu que eu tô cansada. Não, vou terminar o vídeo agora não, pô. Vambora aí. Tchau. Deixou eu, mano, olha só. Mano, é o seguinte, ó. Já damos uma adiantada nisso aqui pra poder ficar rápido. Porque já tem, mano, já tenho aqui umas horinhas de arquivo pra poder editar antes do Lipão ter entrado, né, Lipone? Já adiantei seu lado, mano. Já adiantou. Adiantei muito. Pô, mas então, ficou bonito, hein, mano. Ficou da hora. Agora é só, mano, a gente ligar as redstones e descer esses andares aqui pra poder ter a queda d'água. A gente já fez aqui o sistema pra levantar os pistões, né? Aqui é o sistema pra levantar os pistões. Deixa eu pegar a redstone. Você pegou as redstone tudo? Aham, eu peguei todas as... Quer um pouco de redstone aqui? Eu acho que tem um pouco aqui no baú. Tem aqui, tem 64 aqui. Tem? Ok. Boa. Nice. E depois é só fazer o trabalho de plantar manualmente, que é o que dá mais trabalho ainda, né? Exato. Que aqui é o que tem que dá colocar mais trabalho, exato. Tem que colocar um repetidor, mano. Deixa eu pegar aqui um repetidor. Isto. Você tem uma alavanca aí? Nossa. Ah, eu tenho uma alavanca aqui. Tem aqui também, tem aqui. Eu tenho aqui, ó. A gente já pode fazer o teste, ó. Bola. Será que tá tudo funcionando? Deixa eu ver. Eu acho que faltou tem só colocar, aqui, ó. É, o repetidor aqui, ó. É, cadê? Olha aqui. Aqui assim, ó. Bem aqui, vou botar nesse aqui. É mais seguro. Boa. Aí, agora acho que faltou. Aí, ó. Tá esse pistão aqui. Agora ligou todos. Não, faltou um aí. Falta aí um ainda. Aqui, ó.
Eu acho que é porque por causa disso daqui, né, que tá ligado dois é, ou não? É, eu acho que é isso aqui, ó. Aqui a gente faz isso aqui. Aí, GG. Deixa eu ver. Boa, GG, é, GG. Aqui é a mesma, aqui coisa, é a mesma coisa. Aqui é a mesma coisa, ó. Caraca, a gente mas tá isso ninja. Aí, ah, tamo muito ninja, mano. É. Tamo ninja essa. Demais, meu parceiro. Aí depois... Sabe qual que é a parte mais chata que eu acho? Depois a gente tem que colocar água embaixo pra... É, tem que colocar água embaixo pra poder... Pra poder plantar, né? Exato. Pô, mano, pão nunca mais vai faltar no teu mundo, velho. Pô, e vai ficar, vai cair lá no baú, vai ser ótimo, mano. Já vou até definir o trigo lá e toda e vez, toda vez que você for comer o pão, você vai lembrar de mim, mano. Vou lembrar que você me ajudou a fazer essa farm aqui, mano. Que eu que te trouxe o pão, mano. Lipão, rei das farm de pão, meu irmão. Ó, uma, duas, três, quatro, cinco, velho. Cinco andares? Nossa, a gente tava planejando fazer 5 andares e deu certinho, né? 1, 2, 3. Pô, mas aqui ficou 3, né? Só. Não, mas é por causa da água aqui, ó. Senão a água não pega da água. Em todos. Exato. É verdade. Faz o valetinho aí, e aí a gente coloca a água. E em cima ali, aqui a gente faz, ó, o mesmo esquema. Aqui, mano, eu cavei aqui em cima, aqui, ó. Oi. E tem... Eu cavei aqui em cima já pra poder... Que aqui é o sistema mais perigoso, né, mano? Porque aqui eu tenho um sistema aqui, a gente bota água aqui dentro, tá ligado? Deixa eu tacar uma água aqui. Vai, tá safe. Aí, aqui bota tá água safe. Aí. Tem que pegar mais, tem que pegar mais. Eu tô pegando aqui, vou pegar aqui. Ih, aqui tá formando gelo aqui, ó. Ah, mano, verdade. Quebra aí. Quebrei. Deixa eu colocar água. Boa. Boa. Boa, já tô com 4 baldes de água. Bora que eu tô ficando com fome, Lipão. Tô ficando sem pão, mané. Eu também, tô ficando com fome aqui. Só tô com um pouco de bacalhau aqui assado ainda. Aí já tá funcionando? Deixa aí. Mano, vai ser um problema. Tá tudo virando gelo aqui, véi. O quê? Ah, mano, a gente... Igor, a gente fez uma farm de comida na neve, mano. A água vai congelar. Nossa, a gente é muito burro, mano. Caraca. Quem que... Mano, mas calma lá. Será que... Pera aí, vai ser água em movimento. Ah, mas aqui, ó. É, talvez funcione. É, mas não vai, sim, não vai pegar gelo em toda a água, né? Eu acho que não, acho que não. Meu Deus, mano. É, vamos ver. Nossa, dei molinha. Mano, quem que faz uma farm? Não, mas aqui, ó. Mas sabe por que ele deu errado, Igor? Porque aqui tá... Não tá tapado. Aqui que tá tapado não congelou, ó. Ah, tem que tampar aqui logo, então. Calma aí, rapidão. É, tem que tampar, velho. Se a gente tivesse tampado... Não ia acontecer isso. Deixa eu tampar aqui logo, ó. Ó, você pode ver que aqui embaixo não congelou, ó, porque tá tampado. Beleza, nice então, nice. Não, vai dar bom. Vai dar bom demais, filho. Foi até lá embaixo? É, ainda não, porque aqui a água tá escorrendo, né? Ah, deve ser por isso que não tá. Então bora fechar as laterais, né, GG. Isso, vamos fechar aqui as laterais, ó. Mas a gente vai dar um gás aqui então rapidão. Aí a gente vai e já volta, porque essa gravação já tá ficando longa, eu tô, né? Tei. Já vou pegar aqui uns trigo, porque nós tá com fome, fi. Tá com fome, meu parceiro. Vou pegar um monte de trigo aí. Pones, você vai plantar o que lá em cima? Só pão ou beterraba também? Ah, eu acho que é só pão por enquanto, mano. Que pão é a única coisa que enche. Beterraba não enche, não, velho. Ó, tem bastante trigo aqui, você pega também? Deixa eu jogar boa. Aqui no baú de trailer aqui as coisas. Cadê? Puxa o barril, o carrinho de volta. Ó, aqui a gente tá vindo bola de slime já. Já peguei aqui, tô com 4 packs de sementes. Essas slime aí que sobrou. Tem que fazer um elevador pra subir lá depois, porque, pô, é mó chato ficar subindo assim. Pô, verdade, mano. Você tem que fazer um elevador depois. E, manos, é o seguinte. Aqui está a nossa plantação, muito louca. Demorou um tempinho pra gente fazer isso aqui, moleque. Demorou muito. A gente fez aqui o sisteminha já. Demorou. Depois eu vou fazer uma parada pra... É, na real, eu vou deixar aqui mesmo, né? Aqui é a sala de máquinas muito louca, como diz o mano Lipones. E aqui eu vou deixar pra manutenção. Qualquer coisa, se um dia precisar mexer nas coisas redstone. E aqui embaixo é tudo funil. Isso aqui é tudo funil. E eu depois vou fazer um sisteminha que vai olha levar aqui. Lá pra casa. Fala tu. Olha aqui, Igor. Ó, vai cair, por exemplo, ó, a semente aqui, ó. Ela já cai no funil, então sumiu. Não precisa de água aqui pra levar, se ligou? Ó, ela já tá aqui nesse funil aqui, ó. Já cai no funil, já tá ó. Tudo aqui já. Trigo, tudo. Então, já tá caindo aí? Já tá tudo caindo aqui, ó. Ó, oh, boa. Então, vamos plantar então, Igor? Sementes? Vamos plantar. Agora é a hora sofrida, né, fi? Quanto trigo. Ainda bem que tem... Nossa, tem osso. Ah, esqueci de pegar o osso, velho. Calma aí rapidinho, já vou lá pegar. Cadê? Osso. Eu acho que eu deixei nesse baú aqui. Aqui, boa. Ó. Tem um pack. Tem 3 packs de osso aqui, fi. Me ajuda nós aí, ó. É só tacar boa. Fazer bone meals. Só tacar os bone meals. Olha, já dá até pra tirar a thumbnail aqui antes, mano. Calma aí, antes de ligar esse negócio. Vamos tirar a capa. Vamos fazer a capa do vídeo. Calma aí. Beleza, já tiramos a capa do vídeo, moleque. Já vamos fazer um teste. Mano, na moral. Cara, tem redstone aqui ainda? Ah,
Ai, tem só 4 redstone. Aperta lá pra mim, na moral. 3, 2, 1, vai. 1, um, foi. Meu Deus também, do céu, pô, tá indo tudo, aqui. Tá indo tudo, moleque. Tem que ver se tudo não vai cair certinho lá no funil, velho. Se não vai cair pra fora. Acho que pode desligar lá agora. Deixa eu... Ah, já dá pra desligar. É... Ah, mas já desceu. Aqui. Tudo desceu também, mano. Caraca, mano. Que irado, velho. Eu acho que funcionou direitinho, né? Nossa, tá gigante esse troço. Parece uma onda, velho. Uhum. Funcionou direitinho. Olha, já caiu tudo no funil. Moleque. Show. Tá funcionando. Olha o trick chegando aí. Aí depois é a trabalheira de plantar tudo. Eu vou tentar trazer um villager pra cá, que talvez funcione. Não é mesmo? Eu acho, né? Uhum. Talvez... Não, acho que funciona assim. Beleza. Enfim, manos, Lipão, obrigado pela participação, meu querido. Tamo junto, meu parceiro. Sempre que precisar ir. A última vez que eu vim aqui, a gente fez o... A Mob Trap. E aí, tá funcionando a Mob Trap? Ela é bonitona, né, tá, velho? Funcionando. Eu vi lá antes. Você viu lá agora? Eu vi lá. Eu fui lá ver. Ah, tá funcionando, filho. Tá funcionando. Tá, não, teu mundo tá profissa, mano. Teu mundo tá profissa. Então, essa plaquinha vai ficar aqui pra poder manter o registro do mano Lipones. O registro? Mano, sempre que precisar ir, só me chamar que a gente vem aqui pra te dar uma help no teu mundo, fazer umas construção muito louca aí, umas farm. Que eu vou fazer uma farm aí que eu preciso da sua ajuda, hein? Ah, é depois, mesmo? Depois a gente vai ver. Eu tenho que estudar alguma coisa ainda. Mas enfim. Só chamar. Mano, deixa o like aí, se inscreve no canal e é nóis. Deixa o like. Tamo junto. Ó, o Lipão pediu like, mano. Tem que deixar o like. Deixa agora. O like aí, rapaziada. Deixa o like aí. O Igor vai fazer aí o mural dos inscritos aí também no mundo. É, pô, você podia fazer o mural dos inscritos. Eu vou fazer. Pra colocar o nome do pessoal. Eu vou fazer. Só as primeiras pessoas que comentarem. Aí fica... É, e se você tá assistindo o vídeo até esse momento aí, escreve assim, Lipão e Igor Profissa. É isso, meus queridos. Até o próximo vídeo. É nóis. Beijo. Valeu.